Estamos aqui hoje, o Nicolas vai mostrar para vocês como que faz uma fogueirinha. Só que na hora de acender o fogo, não é vocês que podem acender, ok? Vocês vão pedir o papai ou a mamãe para estar acendendo. Mas ele vai mostrar para vocês aqui como que ele vai fazer uma fogueira do interior, tá bom? Pronto. Qual é o passo primeiro, Nicolas? Primeiro você arruma a fogueira, depois você pega um fósforo e acende a fogueira. Isso que você pegou aí é o quê? Graveto e palha. Essa palha, mas onde que as crianças vão arrumar palha? Se elas não tiverem palha, o que elas podem fazer? Capim seco. Capim seco. Mas se não tiver, pode ser folhas de árvores. Tipo aquelas lá. Ah! E onde que as crianças vão encontrar essas folhas? Aonde? É. Perto de árvores. Ah, sim. Mas para fazer fogueira precisa estar com um adulto? Sim. Por quê? Porque é necessário caso você queimar a mão. Entendi. Então, até o cachorro, gente, veio aqui pra... Sai pra lá. Sai pra lá, cachorrinho. Olha! Sai, Olha, sai, ô, mãe, titio. ele vai te morder. Vai não, vai Vai não, sim. vai não. Ele é muito carinhoso. Que mentira. Ah, é sim. Vamos lá, Nicolas, mostrar como que acende? Posso acender o fogo? Pode. Agora você que vai gravar aqui, tá bom? Mamãe acendendo o fogo, ok? Ok. Cadê o papel? Laranja. Ah, vamos sentar. Já que o papel ficou lá fora. Olha, vamos sentar aqui, ó. Criança, Olha lá, só galerinha. com a ajuda do papai e da mamãe, tá? Olha lá, Nada de galerinha. criança mexer com fósforo. Agora foge, mamãe. Ô, mãe, eu que tenho. Agora você grava. Tá vendo, galerinha? Como é simples fazer uma fogueira. Mas se você não tem tudo isso daqui que nós temos aqui neste quintal, onde nós estamos fazendo esse vídeo, você pode arrumar um quadrado, né? Eu fazer de tijolo, um quadrado, e ali dentro você coloca papel. Só para você ver como que vai ficar grande aí a sua fogueira. Aqui no interior, a gente costuma fazer fogueira no dia de São João, que nós comemoramos. Agora, e aí onde você está? Você comemora algum dia especial em relação à fogueira? Um abraço forte. Nicolas, vamos despedir da galerinha? Tchau, galerinha. Isso daí, ouviu, pessoal? Então, se você gostou, deixa seu like e não se esqueça de inscrever no nosso canal. Um beijão. Tchau, tchau.